Estamos na Galeria das Flores com Isabel Ramaza Marques. Isabel, as novidades para o ano de 2014, uma é velha, continua a promoção. Sim, uma é velha, né, que todo janeiro tem a grande promoção que nós fazemos, com desconto de 10% até 40% de desconto na loja toda. Em peças de louça, cristais, porcelana, rattan, objetos de decoração, aparelho de jantar, café, presentes, enfim, a loja inteira no desconto de 10% a 40% de desconto. E as flores continuam todas chegando todo dia, flores naturais, aquelas flores do nome complicado. Exatamente, as flores permanentes, cada vez mais bonita, ela sempre esquece o nome, mas nós temos cada vez mais perfeita, arranjos belíssimos, atendendo a todo cliente nas suas residências, escritório, consultório, a manutenção semanal, enfim, a galeria funcionando a todo vapor em 2014 também. E a loja que, do Papai Noel, ela está fechada agora? Isso, a loja do Papai Noel, a loja de Natal, por enquanto, nós fechamos, né? E vamos, assim, tipo, março, abril, a gente já pretende abrir loja igual essa daqui. Lá. Por enquanto, nós também estamos pensando em trabalhar com aluguel de peças. Então, esse é aluguel de peças e lá é onde sai o grande movimento das festas, é lá. E a gente pretende também pôr essa loja de aluguel e provavelmente, lá que eu te falei, meados de março, abril, por aí, pôr uma loja igual essa da Presidente, com flores para presente, pôr uma loja de presente igualzinha da Presidente Vargas. Tá bom. E a Galeria das Flores fica aqui? Presidente Vargas, 1698. Por enquanto, na Marconde Salgado 570. Galeria das Flores, a certeza do sucesso na decoração da sua festa.